Show pequena aqui. Uau! É uma visão que esses passarinhos têm. De reformar, restaurar isso. Só pintou? Esse eu gosto. Dá que você dá pena. Ai, eu não vou mais dar. Ai, que cheirinho cheiroso. Oi? Ele já pegou e tá muito pra grande. Foi uma coisa diferente. Oi? Isso aqui é isso aí. Um dia eu vou crescer pra ter um palmo. Olha ali atrás, ó. Olha. Tava subindo a tua linha aqui, ela tava vindo atrás aqui, ó. Enroscou bem na hora. Foi ensinado, olha aí, ó. Cai não! Só o copinho, levei o copinho do tipo. A planta tá aí, né? Ele tem que esperar. Ele tinha lá no dia. Você viu o trabalho com o alemão? Trabalha lá na Lenalto. Isso. Ele na Lenalto, no caso. Pô, a minha foi escapar aqui. A minha pegou na caída. Ó, pegou. Olha aí, ela bateu no baixo do lote aí, ó. Pegou na caída já. Tá voando peixe aqui atrás. Ah, é. Pode ver que a tua tem uma lanhada. Levou duas aqui. Sim, ó, largou, ó, segurou. Não deixou descer. Aí, ó. Escapou. Ai, meu, a minha aí se desceu. Ai, barulho. Ai, veio. Primeiro em cima de novo, né? Ah, não pimenta. E duas pegadas. Elas boiaram tudo aqui. Já foram as duas? Ah, puta essa, que pariu! Essa agora foi pra... Era duas? Era duas, cara. Já foram as duas. Arrebentou o beiço das bichas. Já pegou de novo. Já pegou de novo. Duas de novo. Duas de novo. Duas de novo. Já escapou uma já. Olha. Coisa linda! Olha aí, ó! Olha! Mostra o peixe aí, levanta aí! Ó! Ei, ai, ai! Me dê, papai! Pai, não faz isso. Só vamos. sucesso aqui. É a melhor parte. Um limão. Naquele dia ele chegou aí com frescura, vou comer pirão, não sei o que, não sei o que. Daqui a pouco ele, não, vou comer só um peixinho. Daqui a pouco ele garrou aí que... Aí eu comi o peixe, já tava com a barriga cheia. Eu já disse que hoje quer comer até a cabeça. Eu disse, vamos fazer o pirão, mais uma fila. O que chupar é mais feio aí. Aí... Tu come ou chupa? Um salzinho que é pra dar um... É, pra firmar o gosto. Ah. Melhor parte da pescaria. Ah, essa é a... Essa é a top. Essa é a... Tem até fila pra fazer um pirão. Tem. É igual um... E agora nós vamos ter que fazer senha, comprar uma... Ó. Vamos pra mesa. Esse é o concreto. Eu caprichei um pouquinho. A briga. Tá na frente pra comer primeiro. A habilidade é grande, né? Não, acaba, todo um processo. Acaba porque eu não tenho peixe pra te comer, Osório. É. Quase não estão com fome. O pior que o cara toma aquela cerveja, ele dá muito fácil. Você viu a cachaça? Bah, cachaça.